Olá maltinha, trago-vos mais uma grandista que vou adicionar à minha coleção. Desta vez vai ser o Bardock, o pai do Son Goku. Podem ver aqui a figura em várias perspectivas na caixa. Aqui temos o respectivo autocolante do distribuidor europeu. E vamos lá ver como é que é a nossa figura dentro da caixa. Como podem ver, a figura vem dividida apenas em 3 partes. Temos aqui a mão com o lenço que vem muito bem protegida e aparentemente a cabeça já bem encaixada, também muito bem protegida. Temos o corpo e temos o suporte. Podem ver aqui o respectivo número de série, que é um dos fatores que comprova a autenticidade da figura. Podem ver também que a próxima grandista a sair é o Goku Ultra Instinct, que vai sair em julho, agora no Japão, e estará disponível nos distribuidores europeus a partir de setembro. Vamos agora ver então como é que é a nossa figura montada. You're right. I should have been there. Do you really think that it would have made a difference, Bardock? I mean, really? Where the heck did he go? He can't hide forever. What? There you are. Die, you fool! Oh no! What have I done? Darn it! E aqui está, aqui temos o nosso Bardock completamente montado. Podem ver o detalhe do Scouter e da cicatriz. O cabelo também está muito bom, como sabem é igual ao do Goku, mas no sentido inverso. Temos a típica armadura dos Saiyajins e, como não podia deixar de ser, a cauda. Temos aqui o lenço na mão. Como sabem, para quem assistiu o filme pelo menos, este lenço contém o sangue dos companheiros do Bardock que morreram em combate contra as forças do Freezer. E temos aqui também as típicas botas de Saiyajin. Podem ver também a parte de trás da armadura, muito detalhada, os músculos também bastante bem feitos. Na minha opinião, o Bardock já merecia uma figura desta magnitude. Aqui podem ver. E aqui está, maltinha. Aconselho-vos vivamente a colecionar a linha grandista. Como tinha dito, a próxima grandista a sair é o Goku Ultra Instinct. E no próximo vídeo de unboxing da próxima grandista que eu comprar, neste caso o Goku, vou-vos mostrar mais uma vez todas as grandistas que comprei até agora. Não deixem de seguir a nossa página Otaku Sekai. E como sempre, esta figura foi comprada na Aniplay. Podem encontrar várias figuras de Dragon Ball de diversas gamas, desde Bom Preço, Mega House, Bandai. Não vou ficar desiludidos.
Até à próxima, maltinha!